Então é isso que eu tava falando pra você. Então é muito... A alimentação é... O pessoal se engana com o visual, às vezes, né? Que você... Na verdade, falou. É o seguinte, você vai criando ali uma corrente que começa primeiro porque você não tem noção do que você coloca no prato. Sim. Não tem noção. Se chegar pra maioria das pessoas e perguntar quais são as fontes de proteína? Não sabe. Quais são as fontes de carboidrato? O que tem fibra? Qual a diferença do arroz e feijão? Você tem noção? Fala pra mim. Só sei que a gente sabe que o... Qual a diferença entre o arroz e feijão? No feijão, né? A ferro é muito pouco pra gente batizar eles, né? O arroz é carboidrato... E o feijão? Acho que também, né? Ou não? Não sei. Também. Mas, por exemplo, você sabia que o feijão tem menos calorias do que o arroz? Não. Você sabia que o feijão tem mais proteína do que o arroz? Não. Você sabia que o feijão tem mais fibras do que o arroz? Que uma porção de feijão versus uma porção de arroz te oferta menos calorias? Não, as pessoas não sabem. E por que aconteceu essa combinação aqui no Brasil dessa forma? Ai, é o que tinha? Cara, isso vem... Isso, e, assim, tem uma série de teorias, né? Eu já vi da teoria que o feijão veio junto com a parte dos escravos, alguma coisa assim, que era uma alimentação deles. Quando você vai na Europa, tem o arroz às vezes, né? Mas nem sempre tem a batata, muita batata, né? E a carne ou o peixe. Mas posso falar? A mistura de arroz e feijão vai muito bem. É mesmo? Ó, as proteínas vegetais em si, elas não têm um pool completo de algo que se chama aminoácidos essenciais. Quando você consome uma proteína, você busca aminoácidos essenciais, porque as proteínas são divididas entre aminoácidos essenciais e não essenciais. Aminoácido não essencial, o seu corpo, ele é capaz de metabolizar. Por exemplo, glutamina. Glutamina é o aminoácido mais abundante no seu corpo. E a maioria dos órgãos do seu corpo é capaz de sintetizar glutamina. Agora, existem aminoácidos que o seu corpo não é capaz de produzir, de sintetizar. Que seriam os aminoácidos essenciais. E esses aminoácidos essenciais, você busca na alimentação. A junção dos aminoácidos não essenciais que o seu corpo sintetiza com os aminoácidos essenciais que você consegue nos alimentos formam os tecidos. Tudo isso, inclusive massa muscular. Quando você consome uma proteína animal, ela é rica em aminoácidos essenciais. As proteínas vegetais, nem todas têm um pool completo delas. Misturar arroz e feijão, para quem é vegetariano ou vegano, é excelente, porque você consegue somar todos os aminoácidos essenciais, por exemplo. Inclusive, para o vegetariano ou vegano, o que a gente chama de carboidrato, para eles muitas vezes é proteína. Então, principalmente cereais, né? E algumas leguminosas, para eles não são carboidratos, são proteína. Soja para o vegetariano é proteína. É. Feijão é proteína. Verdade. Né? E é um trabalho muito que demanda muita habilidade do nutricionista, porque aí ele tem que fazer o cálculo do que é a proteína vegetal dissociada da quantidade de carboidrato para manter as coisas em proporção. Né? Para ele misturar o outro macronutriente.